os acadêmicos. Primeiramente, boa noite aos senhores. Sem discriminação de qualquer natureza. Prometo ainda que serei fiel aos princípios da moral e da ética. Se eu cumprir este juramento com fidelidade, possa eu merecer que proporciona a profissão. Assim prometo. Obrigada. Parabéns, presente nesta solenidade oficial de formação geral, eu, professor Carlos Malvando, neste momento representando o magnífico reitor da Universidade de Santos de Sá, apresentando a Universidade de Freire, em conformidade com as leis e normas vigentes no país, confiro a Raquel Siqueira Ferreira e demais formandos que concluíram o curso de enfermagem no grau de enfermeira. Da mesma forma, confiro a Bárbara Branquinho de Medeiros e demais formandos que concluíram o curso de nutrição no grau de nutricionista. Muito obrigado ao senhor presidente e coordenadoras. Senhoras e senhores, é com grande honra que apresentamos os mais novos profissionais brasileiros. Juliana Loura da Silva Martins. O Leonardo de Lima agradeço a participação da professora Alessandra Nunes, também a professora Ana Paula Castilhos, e obrigado, professores Leonora Chico, Poetas, professor Cristiano Saldanha Silva, informações das professoras. Sonhos que me enfrentaram. E seja novamente aquela pequena criança que por várias vezes esperou esse mesmo homem no portão da tua casa. Relembre agora a tua corrida acelerada. Relembre o abraço festivo, o beijo que aliviava o cansaço daquele homem. Chegando perto do fim da tua vida, se te perguntarem de onde vem toda a tua ternura, fale de uma mulher que tinha tanto brilho no olhar e iluminava o teu coração. Muito obrigado, minha mãe. Muito obrigado, meu pai.
das mais belas comparações da vida. Saibam que vocês são vitoriosos em pé, agitando as taças no ritmo da canção que fala de vitória.